Deus Soares, para fazer o encerramento dessa noite maravilhosa. A FAMPA, a FUNESC, a FUNESP, a FUNESV, a Bamuca e a Filarmônica 28 de setembro, juntos no palco, a FUNPOP, para fazer a festa para o nosso público que já está de pé. Parabéns a toda a equipe da Secretaria de Educação. Parabéns a toda a equipe da Secretaria de Cultura. Belíssimo trabalho. Obrigado à TV Camaçari Cultura.
Thank you.